A polícia militar durante a noite prendeu no centro da cidade de Maringá dois elementos e com eles 12 pedras de crack. A prisão foi na rua Basílio Saltichuk e no momento da abordagem um deles passou a bronca para o outro, alegando ser apenas usuário de drogas. Ricardo Moura Queiroz, de 32 anos, conhecido como Kaká, que já conta com passagens pela polícia, foi preso em flagrante e vai responder por tráfico de drogas. Nada declarado, tem que falar com o juiz, não que seja um. Não sei. Tem várias passagens, não? Hã? Ó. O que é isso? Conversa meu irmão, parceiro. Hã? Vou ficar do jeito que eu quero, parceiro. Tá me incomodando essa câmera aí ligada na minha cara, hein? Já o outro rapaz, Fernando César Magalhães, de 26 anos, também foi encaminhado para a 9ª SDP de Maringá, onde fica à disposição da Justiça. Essa abordagem foi iniciada em virtude de ligações no 190, pessoas denunciando que no local havia indivíduos consumindo e vendendo drogas. As equipes chegaram no local, realizaram uma abordagem, foi localizado com um dos indivíduos 10 pedras. Esse indivíduo já conhecido aí, e com passagens por roubo e também por tráfico de drogas. E com outro indivíduo 2 pedras de crack.